várias embarcações. Bom dia, amigo. Bom dia. Várias embarcações aqui, um passeio maravilhoso. Não deixam de vir aqui para Manaus, tem muito lugar para ir aqui. Deixa eu soltar o cabo aqui. É isso aí, Wilson. Levanta. Solta o cabo aí, seu mano. Eu tinha amarrado aqui que tava batendo, mano. Tá bom, mano. Ei, pega na minha mãozinha. Aí, isso, pra mim não cair, pra mim não cair, vai. E aí, meninos, vocês estão bem acomodados aí? Você vai aí do lado do doutor? Vou, vamos, porque eu tenho que ver se ele... Eu quero ver se ele tá pilotando certinho ou não. Olha, a bebida, a água, essas coisas tem aí atrás, viu? É isso aí, Antônio. Vamos lá. Ei, bota o pé no acelerador, vai lá, bota o pé no acelerador, vai. Isso. Não, não, pé direito, pô. Tem bolachinha, tem tudo ali, ó. Bolo, tem tudo aí. Tem tudo aí, é? Tá, vamos lá dar uma olhada lá, ver se tem alguma coisa bacana lá. Vamos ver se tem alguma coisa legal lá. Ó, nós vamos procurar aqui, ó. Esse aqui é um flutuante, bacana. E as pessoas que vêm pra cá querem comprar alguma coisinha aqui, tem bastante coisa legal aqui. É gente boa demais, eu sempre compro aqui. Tudo bom, querido? E aí, como é que é teu nome? Pedro Henrique. Pedro Henrique, Pedro Henrique, Carlos Viríssimo, tudo bom? Então, vamos, pois é, nós vamos comprar umas coisinhas aqui. Pra gente levar pra lá. Beleza, pode ter vontade. Coleta salva-vida, tem palheta ali pra... E aí, bonequinhas? Só num flutuante. Porque é o que, amor? Porque eu não gosto dessa salgadinha. Eu não sei, é... Tá bom, não pega mais, bolacha salgada pega mais, porque a doce nós temos bastante coisa. E aí, Wilson? O que tu achou? O que tu vai... Vai levar latinha, isso é? Wilson gosta de uma latinha. Deixa que lateja. Ah, bolacha de motor aqui, ó. Ah, essa aqui? Oh, mas essa aqui tá diferente? Tá não, é a mesma. Bolacha de motor? Bolacha de motor da Amazônia. Ah, mas aí essa aqui, mas é diferente daquela lá. Né? Bolacha de motor da Amazônia. É porque aqui eles consideram o barco, eles chamam o barco de motor. Isso. Né? E motor, e, isso. E isso aqui é bolacha. Na verdade, eles querem dizer o seguinte: isso aqui é bolacha de viagem. De viagem, é. Isso, então, viagem aí, de barco. É. Aí eles poderiam ter colocado assim, ó, bolacha de barco. Isso. Aí eles botaram bolacha de motor e complicou mais ainda. Mas é legal, cara. É legal isso, né? É bem. É legal. Interessante, legal. Né? Arruia! Arruia. Só isso? Só? Tá bom. Eu vou levando 6 águas de 2 litros, dá, né? É. Liga X. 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 Compras feitas. Compras feitas, agora vamos seguir.
Alô, não sou da sua condição, não sou da sua condição. Vá logo à ação social da prefeitura e aprovando as ofertas de demissão para. Da Ponta Negra. Essa aqui à nossa frente é a Praia da Lua. Muitos manauaras vêm para cá para passar o final de semana. Uma praia muito legal. E aqui está pousando o nosso menininho da Azul. Só que coisa linda. Fazer um pouso agora bacana aqui. Ó. Pousando aqui no aeroporto em Manaus. Essa aqui também é a extensão da Praia da Lua. A mesma praia da Lua. Ali vê que tem uns barzinhos ali, umas tendas. A família pode vir pra cá fazer um lanche, passar o final de semana aqui maravilhoso. Acabamos de chegar aqui no Museu do Senegal. Aqui não tem nossa ideia.
Olha que lindo aqui o paraíso. Ok, agora nós vamos conhecer um pouquinho ali do Museu do Seringal. Isso aqui são é réplica de, da borracha de seringa, Carlos. Ah, são a réplica, é? É réplica, né? Mas aí nós temos... Assim que eles faziam a seringa, é? Isso, assim, esse estilo aqui, esse modelo, né? Sim. Que era feita as borrachas do leite da seringueira. Mas a gente tem ela ali de verdade. Vamos lá. Beleza. Olha ali. Bora, Antônio. Ela é, tá vendo, Antônio? Eu nem me conheço. É? É, ela é a guia daqui. Ah, é? É. Oi pessoal, tudo bom? Bem-vindo ao museu, eu sou a Mari. Eu dei início com um grupo aqui, já fiz a casa do coronel. E depois quando eu terminar eu faço com vocês, tá bom? Vocês me esperaram, o próximo passeio vai sair daqui a 40 minutos. Então vocês entrem comigo e depois eu faço aquela parte ali, tá bom? Maravilha, vamos lá. Sejam bem-vindos. Desse jeito. Amarrava, que era pra não cair. E a poronga da cabeça deixava as mãos livres. Vem cá, deixa eu colocar na tua cabeça. Pô, ficou bonito em ti, Antônio. Olha só, é teu número, Antônio. Já vai ficar trabalhando comigo. Não, eu vou trabalhar com seringa. Poronga na cabeça. Segura aqui. Raspador. A faca. Tigelas. Balde pra fazer coleta. Te vira, Antônio. Te vira, Antônio. Tá? Facão pra se defender de cobra de onça de indígena. Deixa eu amarrar o facão aqui pra... Tá seguro? Seguro. Tem certeza? Seguro. Facão. Pronto. Santo Antônio, tu engordou. Comendo muita paca com tia, tatu. Tatu? Aqui é pra colocar, sabe o quê? O fósforo. O fósforo, ele não podia ficar úmido. Porque senão não acendia o fogo. Espingarda. Não era no primeiro dia que Antônio ia levar. Só depois que ele pagasse a sua primeira dívida. Um ano, 2 anos, 3 anos. Mas Antônio tem cara de trabalhador, não tem não? Cabra macho. Acordar cedo. Enfrentar onça indígena. E meio de um ano ele paga a dívida. Agora sim. Eu vou dar a espingarda para ele. E aí ele está preparado para ir para a selva. E ele está cheio de... Repelente. Dívida. Porque todo esse material ele vai ter que pagar. Olha, tu tá lascado. Paga pra trabalhar. Viu? Ela que te endividou, hein? Aê, pai. Obrigado. Não precisava tudo isso, empurrou. Passa no guarda-livros que tu vai pagar tudo isso, viu? E ele pagava com o que a dívida? Com borracha. Cadê minha borracha daqui? Minha borracha. Ah, tá aqui. Essa é a borracha aqui. Todas essas borrachas que estão aqui, elas são originais. Aquelas que estão lá fora, vocês viram? Sim. Elas são cenográficas nas carroças. Elas não são originais. E tem que jogar do jeito que eu vou ensinar. Porque caso contrário, não jogou do jeito que eu estou ensinando, essa bola pode machucar vocês. Ela pode bater no queixo, no estômago, no patrimônio, viu, meninos? Então, muito cuidado. Pega pelo meio, abre um pouquinho a perna, solta, inclina o joelho e apaga. Solta e apaga. Viu? É, o primeiro. Vem você. Vai, vai, vai. Vai, vai. Vai ficar endividado. Tocou nessa bola, tá endividado. Segura, segura. De frente pra lá. É nessa tábua aqui, porque essas daqui eu já quebrei tudo por baixo. Soltou, parou. Não põe força, senão ela volta com mais força. Boa aí. Vai você. Aí. Aí. Isso, oh. Mais uma vez. Aí já se aqueceu. Não? Não? Cadê? Cadê o que tá? Vem você, vem você. Eu quero ver se aprendeu. Que eu vou jogar. Isso aqui é a seringa original. Ela é pesada assim? É. Essa aí tem 10 quilos. Ela... Tem maiores? Sim, eles poderiam chegar a 50 quilos. Mais do que isso, era muito pesado. Então eles faziam a meta de 50 quilos. Pronto. Agora sim. Menina, é pesada. É, original. Faltou alguém? Segura. Como é que joga? Abre a perna, solta, inclina e apara. Cuidado assim? Com queixo, estômago e patrimônio. Isso é pra ser rabo indireto pra...
É, garoto, aprendeu. Só isso aí eu jogava muito lá em Boston, isso aí. Deixa eu ver se eu tenho sementes aqui. Eu acho que tá aqui a semente das seringueiras. Tá vendo? Foram roubadas da nossa região pelos ingleses. Foram plantadas nas províncias da Inglaterra, Malásia, Singapura, Ceilão, Indonésia, Sri Lanka. Acabando assim o nosso primeiro ciclo. Aqui as nossas eram nativas. Na Malásia foram plantadas. E ela vem dentro dessa cápsula aqui, gente. Só que ela tá toda torta porque ela secou demais. Ela vem aqui dentro. Aí aqui vem outra cápsula e aqui vem outra cápsula. Aí ela seca e explode. E ao explodir, cai três sementes. Com a explosão, essa semente voa caindo a 10 metros de distância da árvore. Acontecendo a semeação. Quando cai no rio, sabe qual é o peixe que come a semente da seringueira? Tambaqui. Tambaqui. Já viram o dente de tambaqui? Já viram o dente de tambaqui? Já vimos, sim. Como é que é o dente de tambaqui? Ah, ele é dentuço. Tem três... Tem três carreiras de dente. Então, quando nós éramos crianças e morávamos no interior, a gente trocava o dente de leite, aí a minha avó dizia, empurra esse dente pra frente com a língua, porque senão o teu dente vai ficar igual o dente de tambaqui. Carreira na frente, pra trás. Vamos por aqui. Trazia a borracha para pagar a dívida, colocava na balança e ela já estava adulterada. O coronel roubava as porcentagens dos trabalhadores. E ali sentava o guarda-livros, ele anotava e abatia a dívida do trabalhador. 4 anos para pagar a primeira dívida, porque aqui já chegava com dívida. Desde passagem, hospedagem, alimentação, o dinheiro que ele deixou para a esposa. Porque olha, o senador foi no Nordeste e disse, olha, na Amazônia tu vai ficar rico. Quando chega lá, tu vai mandar muito mais. Fazia fila para vir para a Amazônia. Quando uma pequena parcela conseguia pagar essa dívida e passava a ter um saldo positivo, porque para muitos era perpétua essa dívida. Ele dava uma festa. Era para comemorar? Era para gastar o saldo positivo, porque no dia da festa ele chamava as cocotas de Manaus. Não havia mulheres de Seringal. As cocotas chegavam, gastavam o saldo deles todinho e faziam uma nova dívida. Quem tinha dinheiro podia namorar, quem não tinha ficava de longe olhando. Ia procurar por aí outras alternativas. Vocês têm interesse em saber? Não? Sim. Sim? Eram as mulas que eles utilizavam. Ou esse buraquinho aqui da borracha, tá vendo? Quem pegou na borracha vai ter que lavar a mão agora. Eu sou curiosa e queria ver como era uma borracha por dentro. Então o seu Jaime cortou e, para a surpresa, ela está adulterada. Quando eles começaram a desconfiar que o coronel roubava na balança, alguns espertos e corajosos começaram a colocar pedra, barro, lata de conserva. Isso aqui tá com terra, era para estar toda desse jeito, somente com esse buraco aqui no meio. Fala aí, seu Jaime tá ali, seu Jaime, ó. Seu Jaime foi seringueiro, né, seu Jaime? Seu Jaime foi seringueiro no Acre. Isso. Uhum. E ele que adulterou essa borracha. Adulterei, sim, tá vendo? Né? Porque eu tava enganado, aí comecei a enganar o patrão também. Ai, né? Seu Jaime disse que ele passou tanta fome que ele tomou leite de seringa. Tanta fome, tomei leite de seringueira várias vezes. Só que assim, seu Jaime, eu sempre tive uma curiosidade, que depois que o senhor tomou o leite de seringa, se o seu número 1 saiu por aí, o número 2 saiu tom-tom pela flor. Não sai não. Não vira número 2 não, porque de qualquer maneira ele não coalha, ele não deixa, até pela dura do corpo, ele não deixa coalhar não, né? Aí fica normal, sai no xixi. Não lhe pergunta, não, tô brincando, seu Jaime. Pessoal, obrigada, seu Jaime. E aí o coronel descobriu, porque chega cartas e jornais da Europa reclamando que as máquinas estavam quebrando. E o coronel, para descobrir quais estavam adulteradas, sem ter que cortar no meio, ele pegava a borracha inteira e mandava jogar no rio. As que afundasse estavam adulteradas e as que flutuasse estavam com qualidade. Uma boa borracha, ela flutua. E dá-lhe surra nesses trabalhadores, tá? Agora nós vamos prosseguir aqui com mais uma aula de o tempo da seringa, o tempo da borracha. Vamos ver, ela tem alguma coisa, mais algumas explicações aqui. Olha que legal aqui, ó. É uma capela. Uma capelinha. Isso. 8 de dezembro. Dia de festa. Imaculada Nossa Senhora da Conceição, a padroeira do estado do Amazonas. O coronel dava uma grande festa. Convocava todos os trabalhadores.
Comida e bebida para todos, porém... Terminando a festa, passando no guarda-livro, tudo que comer ou beber estava anotado para pagar. Até mesmo os que não vieram. A festa foi para todos, não veio por quê? Não quis? Vai ter que pagar. Aí ele trazia um amigo de sua confiança e esse amigo se passava por um padre, um falso padre. Uma semana de confissão e o coronel ficava sabendo quem tinha roubado, quem tinha matado, quem iria fugir e para onde ele iria fugir. O falso padre contava tudo para o coronel. E o trabalhador que conseguia saldo positivo pedia para sair, o coronel deixava. Na metade do caminho havia homens esperando. Matava, jogava no rio para as piranhas comer e o dinheiro era trazido de volta. Não saía daqui o que realmente acontecia. As coisas boas da época da borracha não ficou no Seringal, ficou em Manaus. Manaus foi uma capital que cresceu e evoluiu com o suor e o sangue do povo nordestino. Sendo uma das primeiras cidades a ter luz elétrica do Brasil, uma das primeiras a ter bonde elétrico da América Latina. A primeira universidade, em 1909, já estava em Manaus e a segunda agência do Banco do Brasil também está aqui. As grandes óperas, quando vinham para o Brasil, primeiramente tinham que passar no Teatro Amazonas, depois que ia para Rio de Janeiro ou São Paulo. As ruas foram pavimentadas, água e gás encanados, sistema de esgotos construído e as melhores lojas de Paris estavam aqui. Porque as mulheres moravam em Manaus, mas se vestiam como se estivessem em Paris. Era Paris dos trópicos na Belle Époque. Esse calor que vocês estão sentindo, aqueles vestidos lá, a nágua sobre a nágua, os partilhos, os homens de fraque numa elegância. Se lia jornal francês, se frequentava restaurante francês e se falava o francês depois do português. Au revoir. Toda seringueira vai ter três folhinhas na ponta do ramo, tá vendo? Lembra dos frutos? Explode que é três sementes. Três folhas e três sementes. Mas observe bem para vocês não saírem confundindo, porque é tão bom quando tu chega no lugar e reconhece alguém. Quando eu olhei de longe, quando o Antônio olhou, ei, Antônio! Mesmo de chapéu, eu reconheci ele. Tá? Cadê o Antônio? E aí, quando tu chega num lugar e reconhece árvores, né? Que é legal. Tá? Mas essa daqui tem três sementes e não é seringueira. Três folhas. Olha só, tá vendo? Não é seringueira. Seringueira é essa aqui, que puxa um galho e aqui ela ramifica, tá vendo? Ela fica parecendo uma sombrinha, ó. Ela vai diminuindo, ó. Até chegar aqui nas três menores. Pode observar, ó. São todas seringueiras, tá? Já são capazes de reconhecer no centro de Manaus tem seringueira. Praça, as praças do centro, como a Matriz, onde está a Igreja da Matriz, da Polícia, onde tem vários museus ali da Polícia. E aqui na Ponta Negra também tem bastante. A casa de banho da Dona Yaya. Dona Yaya? Dona Yaya é uma... Dona Yaya é uma... É o que eu falei pra vocês? É a esposa do? Do gerente. É uma vez na semana. É porque o banho diário como é que é o nome da palavra? Ablação. Entendeu? É o banho tcheco, mão de gato. Aí uma vez na semana ela vinha fazer o banho geral. Que era nos dias que ela ia ser... É, pois é. Dona Yaya vinha tomar seu banho e quando ela vinha tomar seu banho, Alberto, o pianista, vinha brechá-la. Você brecha, meu bem? O que é brechar? Você não brecha? Não sei. É tão bom brechar. Aqui no Amazonas nós conjugamos o verbo brechar, eu brecho, tu brecha, ele brecha. É olhar pelas brechas, Manuzinho. Aqui, ó. Ah, isso é muito bom. Eu brechei bastante. Né, que é bom? Eu já brechei bastante. De repente, você tá lá no centro, você olha, fulano tá brechando atrás do porte. Tá olhando? Na brecha. Escondido. Tá? Não é uma brecha, quem dá o nome disso aqui, mas o verbo é daí. Tá? Tá? Vai lá no olho mágico, eu vou dar uma brechada pra ver quem é que tá aqui. Tá? Quem tá passando no corredor. Tá? Brechando. Não confunda brechar com brochar. No Amazonas Wilson, não brochamos, nós brechamos. O Wilson manja. Tá? Primeiro Alberto brechou, depois ele foi convidado a esfregar as costas, depois vocês vão ter que assistir o filme. Aqui passou a atriz Maitê Proença e o ator português Diogo Morgado no filme A Selva. Tá, mas tomaram banho?
Sim, vixe, Maria. Vou ter que, vocês vão ter que ver o filme. O raspador é para tirar a sujeira da tigela. Aqui não tem mais sujeira, que já tá limpo. Mas aqui tem, tá vendo aqui, ó? Quando você cai e rala o joelho, não cria um cascão? Pois é. E aí quando cai o cascão é porque já está cicatrizado. Assim são essas feridas que foram feitas, esses cortes. E aí ele depois de três anos, cicatriza, cria cascão. E quando começa a cair o cascão é porque já está cicatrizado. Já pode voltar a cortar no mesmo local, ao contrário. Ok? Limpou, aqui não está sujo. E na diagonal você puxa tirando somente a casca. Estão vendo? Daqui desse corte vai escorrer um líquido branco e viscoso chamado látex, que ao entrar em contato com o calor solidifica, transformando nos polímeros chamado de borracha. Viu? Encaixa a tigela, dá uma batida para ver se está seguro, porque se encher e cair, não adianta chorar pelo leite derramado. Abre a mão alguém aí, por favor. Esfrega com teu indicador, como o calor da tua mão vai solidificar, transformando em borracha. Aqui. É legal? Só esfregar. É? Sim. Abre a mãozinha. Então, líquido branco viscoso vai entrar em contato com o calor. Aí, nesse exato momento, a água tá evaporando, vai ficar somente a goma. Ó. Viu? Borracha. Não esfregue demais, senão vai apagar sua digital, meu bem. Isso aqui você pode levar para apagar seu lápis. Pronto. Não vai grudar, isso aqui não é uma seiva que não gruda. Esse leite foi só agora, já tava, né? Esse leite foi do corte que eu fiz bem aqui, com os alunos que eu guiei anterior, entendeu? Já escorreu. Agora eu vou fazer um caminho aqui. Essa tigela a gente não vai encher. Por que não vai encher? Porque vocês chegaram muito tarde. Vê se da próxima vez chegou 1h da manhã. Aí nós vamos encher todas as tigelas. O que acontece durante o dia? Calor. O que que fez calor na mão de vocês? Solidificou. Tampa os poros. Estanca. Não sangra mais. Essa era a teoria dos seringueiros. Os seringueiros começaram a observar que quando ele saiu muito tarde, as últimas já não enchiam. Só as primeiras que encheu. É o calor do sol, vamos sair cedo. Aí vem a teoria dos cientistas. Qual é a teoria dos cientistas? É que durante o dia, a seiva sobe. Nesse exato momento, ela está nas folhas, acontecendo a fotossíntese. E durante a noite, desce. Então, quer ter sucesso, minha gente? Saiam cedo. Deus ajuda quem cedo? Madruga. Uhum. Agora sim, tudo muito bem organizado. Tá vendo aqui, ó? Aqui, ó. É um corte pra cá, é um corte pra lá. Meu Deus, se o capataz passasse aqui, era surra que esse pessoal ia levar. E eu no meio também, tá? O tamanho do corte seria um palmo, uma polegada. Eles fazem uma bandeira, olha aqui. O corte aqui tá pra cá, um pra cá, outro pra cá, já aloprou. Aí a gente perde a área de corte. Então tem que ser medido de um palmo e uma polegada. Limpa aqui, faz até o final. Se você não fizer essa medida, você vai perdendo o espaço, tá? E aqui eu já ultrapassou, então o ideal é que você faça a medição, faça a bandeira. E tudo que eu estou fazendo para vocês, falando para vocês, é daquela época. Porque se vocês forem no seringal hoje em dia, vão dizer, poxa, a Mari explicou tudo errado. Não é mais desse jeito que se corta, tá? A única coisa que ainda se utiliza é essa faca aqui. As tigelas bem maior também, tá bom? Eu vou dar centímetro de distância de um corte para o outro. Hoje você cortou aqui, dá descanso de 3 dias, volta a cortar no mesmo lugar, só que para baixo. Aí a casca vai saindo por inteiro e vai crescendo por inteiro. Tá? Vamos lá? Assim nós, amazônidas, nós temos o costume de, ao entrar na floresta, ao entrar na água, pedir licença. Floresta tem dono.
Mãe Natureza tá aí e ela tem seus guardiões. Quem são os guardiões da Mãe Natureza? Ninguém lembra? Hã? Curupira, caipora, que mais? Ei, hã? Saci, muito bem. E entre outros por aí. Portanto, gente, se comportem na floresta, tá? Licença. Tem que pedir, viu? Com licença, Mãe Natureza. Vamos entrar agora. Olha esse condomínio de aranha aqui, ó. Tá vendo? Um conjunto de aranha. Essas são umas aranhas, mini aranha, bem pequena. Não sei o nome delas, mas aqui tem outro aqui, dá pra ver melhor, tá vendo? É a Torre 1 e Torre 2. Tem a Torre 2. E ali já tem a 3 aqui também, ó, tá vendo? Tem muitas aranhas aqui. Olha o tamanho delas. Vem ver aqui, esse grupinho que tá reunido aqui, ó, tá vendo? Essa é a reunião de condomínio, essa aí. A minha seringueira. E não é seringueira. Então não saio batizando árvores por aí de seringueira só porque sai látex. Nem toda árvore que sai látex é seringueira. E vocês sabem o que significa látex no latim? Leite. Entendeu? Tem muitas árvores por aí que sai látex. Sabe o que eles fizeram? Descobriram que estavam metendo pau, pedra, barro e lata de conserva. Descobriram outras árvores que saía látex e dava peso. Tá? Não tem uma elasticidade tão boa quanto a da seringueira. Mas dá peso, ó. Tá vendo? Esse aqui vai endurecer e vai virar uma borracha mais dura. Mais tarde eles descobriram que essa seiva, essa goma aqui, ó, esse látex, ajudava a curar a pneumonia e tuberculose. Tá? E hoje é comprovado cientificamente que ajuda no tratamento de câncer de mama e de útero quando está no início. Isso se chama leite de sucuba. E você pode provar? É um leite um pouquinho amargo. Tá? A diferença disso aqui é que vai manchar a tua mão, vai grudar. A da seringueira não mancha, não, ela sai todinha. E quem quiser provar, tá aí. Tiro. Sucubeira. Uma dúvida que muitas pessoas perguntam. A árvore é a seringueira. O líquido é o látex. E a semente, qual é o nome que se dá? Qual é o nome correto para a semente? Deixa eu te mostrar. Seringa. É chamado de seringa também. Aí você planta, nasce uma seringueira, o seringueiro trabalhador produz a borracha que leva para o seringalista que é dono do seringal. Seringa, seringueira, seringueiro, seringalista, seringal. Esses são os 5 S's. Oh, que rolo que dá. Mas eu... Repete. Obrigado. Não, é que muitas pessoas ficam naquela dúvida. É seringa, é seringueira ou qual é a semente da seringueira? A semente é seringa. A semente, entendeu? É seringa. O que extrai da árvore é o látex que ao entrar em contato com o calor vira borracha. Aí o pessoal chama a borracha de seringa. Não, a seringa é a semente. Isso, a borracha, então, pessoal, a borracha não é seringa. A seringa é a semente. A semente. Maravilha, tiramos essa dúvida de uma vez por todas. Que não eu procurei... tiramos, eu quero que você fale. Seringa, seringueira, seringueiro, seringalista, seringal. Seringa, seringueira, seringueira. Vixe Maria. Não vai, não vai. Como a nossa natureza, a nossa Amazônia é incrível. Esse conjunto de árvores aqui, ó. Eles tiravam a casca, colocava a casca na água e tomava o chá. Isso se chama quinaquina. Daí você tira o quinino, remédio da malária. Entendeu? Se põe na água tônica, entendeu? No gin, e aí vai. Pense num pau cheiroso esse. Ai. A Amazônia é incrível, gente. Eu mostrei uma árvore para vocês que sai látex, que vira borracha. Essa aqui é uma seiva que sai e vira pedra. Olha lá em cima os nódulos. Aquilo é a seiva saindo e virando pedra. E se você passar a mão aqui onde está branquinho, você sente o cheiro. Aqui por trás tem. Pode passar a mão e sente o cheiro desse breu. É o breu branco. Um monte de produto. É. Sentiram? Pode passar a mão. Isso, cheira aí. A mão no pau não é muito a minha especialidade, mas eu vou dar uma. Vou abrir uma. Sabe o que os indígenas fazem com isso aí? É o breu branco, tá? Natura faz perfume, faz incenso. E os indígenas, eles fazem isso aqui, ó. Eles acendem, levam na sua casa, na sua maloca e fazem uma limpeza espiritual. Quando você chega numa maloca, tem
um breu queimando. Queimando que é para tirar tudo que é sujeira. Então vocês comprem um breu, leve para sua casa e faça uma defumação na sua casa, no seu corpo. Passe essa fumaça que tira preguiça, chatice, mal olhado, encosto, vai saindo tudo. Então quem estiver se sentindo com um peso aqui, ó, pescoço duro, entendeu? Eu acho que às vezes é alguém acompanhando, entendeu? Então peça para essa pessoa achar luz, tá? Essa sessão é de graça, tá bom? Mas se não sair, vocês me avisem, porque eu tenho uma outra e esse negócio é pesado. Eu amarro no pé de Tucumã, pego o cipó alho e dou umas 50 surra. A senhora podia defumar o meu amigo aqui, que ele... Sim, vem cá. É a primeira vez que ele vem pro Amazonas. Se apagar na frente dele é porque ele tá sobrecarregado. Defuma ele, tá? Porque ele tá com vire de costa. Vire de costa. Sabia que a gente ia te defumar. Vire de frente. Nossa. E abra... Tá vendo? Agora sim. Apagou. Quando eu cheguei mais embaixo, o negócio apagou. Tem que fazer outra. Minha senhora, muito obrigado. Era isso que a gente queria tirar essa dúvida, tá? Obrigado. Agora eu vou ter que ir para a tribo indígena fazer o ritual da mandioca para voltar tudo para o lugar. Ele dormia com uma arma no peito, com medo de onça e com medo de indígenas. Os indígenas atacavam os trabalhadores, cortavam a cabeça e levavam a cabeça como troféu. Não eram todas as etnias, eram os parintintins e os mundurucus. E lá eram os parintintins. Então existia uma guerra no meio da floresta e sabe quem ganhava essa guerra? Coronel. O indígena defendia o seu território, a casa era deles, o Brasil era de indígena. O nordestino defendia a sua vida. Ninguém contou para o nordestino que ele iria passar aqui. Contou que ele ia ganhar? Dinheiro. Chap, chap, chap devagar. Chap, chap, chap benzeiro. É o som do meu banzeiro na canoa balançar. Aí a gente escutava de longe. É o gemido da caloca no banzeiro. E o caboclo peneirando, vai fazendo. Não era o boto? Fazendo chap-chap. O boto engravida? O boto engravida.